Antes de cumprimentar, saudade do meu amigo. Agora pra ficar. Aí. Efeito suspensivo, encerrado. Né? Como é? O efeito suspensivo, né? Da medida do nosso encerrado, ministro, né? Nosso ministro. Comparado ontem, né? Com isso. Candidato Lourdes Mello. A música, inclusive, é uma música que foi. Pode subir aí, Alisson. Já morreu o rei Roberto Carlos. Aí. Eu chegando voltei. No final do ano, né? A gente lembra, né? A gente lembra, né? Fui abrindo a porta devagar. Abriu devagar pra saber se o Renato tava aqui, se tinha algum problema. Mas deixei a luz entrar primeiro. Pronto, de volta, como vai o senhor? Tudo bem, Douglas. Prazer, o prazer é ter o senhor de novo aqui com o nosso cafezinho aqui, tá? Com saudade. Prazer é nosso. Olha, esse negócio tá esquisito, esse negócio da STF tá esquisito, viu? É o que eu tava dizendo, viu, João? Por que quando estabelece o piso dos professores, ninguém vai atrás de saber se município pode pagar, se estado pode pagar? É verdade. Aí agora tem que mandar uma planilha para saber se podem pagar o piso dos enfermeiros, auxiliares e técnicos. É verdade. Até porque foi um processo que passou por todo o legislativo, claro. Passou pelo executivo, né? Se tiver problema na hora de pagar, a responsabilidade é exatamente quem aprovou, do legislativo e do executivo. Claro. Principalmente que o executivo, já que a lei está em... Agora está suspensa, mas com a lei aprovada, entrou em vigor, certamente caberia. Era um problema, né, do executivo, era um problema do legislativo procurar os caminhos de efetuar o pagamento. Pagamento mais do que justo para uma categoria que presta serviços relevantes. Claro. As pessoas sempre gostam de dizer, porque na pandemia a gente ficou vendo a importância da enfermagem. Na verdade, durante todo, antes da pandemia, toda a sociedade já sabia e já reconhecia a importância dessa categoria profissional. Nada mais justo, claro, que agora se comece a valorizar ainda mais essa profissão. João Magalhães, vamos falar agora de sessão estadual. Sim. Eu queria saber do senhor o seguinte. Falando dos dois principais candidatos, Rafael Fonteles, do PT, e Silvio Mendes, do União Brasil. Os dois, rapaz, essa foto é uma foto muito estilo MMA, não é? É verdade. Pô, muito bem. A gente já tinha comentado aqui, vamos só para o telespectador entender. Nacionalmente, quem são os dois principais candidatos? O presidente Bolsonaro, candidato à reeleição, e o ex-presidente Lula. Aí, você tem a terceira via, tem aí Ciro Gomes, girando em torno de 8%, de 9%. E um crescimento de Simone Tebet, do MDB. 3% então, a 5%. Né? Exatamente, que girava em 1%, agora está chegando a 5%. Sim. Então, o que é que ocorre? Nós temos aí um debate, às vésperas da eleição, que isso pode mudar também. Sim. Então, nesse caso, essas terceiras vias, digamos assim, podem ajudar a levar a eleição presidencial para o segundo turno. Aqui nós temos, de acordo com as pesquisas, a terceira via seria o coronel Diego Melo, que nunca passou dos 3%. 3%. Então, os dois estão preparados, João, para uma decisão logo no primeiro turno? Exatamente, Douglas. O nosso comentário é exatamente a respeito disso, porque a coordenação das duas campanhas já tem como definição de que aqui no Piauí será uma eleição de um turno. Será uma eleição que, pela ausência de demais candidaturas competitivas, não haverá segundo turno. Né? Se a gente olhar para o cenário nacional, a soma dos demais candidatos, você tira Lula e tira Bolsonaro, ela sempre está ali na casa dos 15%. É muito. 8 de Ciro, 3 de Simone, dá 11, juntando com 1% dos demais candidatos, ela chega aos 15%. Ou seja, é um percentual considerável. Né? Já que no Piauí a gente não tem uma terceira via consolidada, Major, o Coronel Diego Melo, que seria um nome que no começo até começou a despontar como uma terceira via, hoje, de fato, sempre aparece nas pesquisas com um 3%, 3,5%. Jesse Fonseca, que também era um nome que poderia despontar, enfrenta muitos problemas em sua campanha. Agora, então, está até com a candidatura sub judice. É provável e as próprias pesquisas apontam que ela está na casa dos 2%, ou às vezes menos que isso. O desempenho comparado com a eleição que ela concorreu para a Prefeitura de Teresina é bem diferente. Né? Então, enquanto que a gente tem no cenário nacional a soma das demais candidaturas na casa dos 15%, aqui no Piauí é na casa dos 5%. E olha lá! E
olhe lá, é, né? Porque tem muitos candidatos, obviamente, que não chegam à casa do 1%, à casa do 0,5%. Então, isso inviabiliza que a eleição siga para o segundo turno. Mesmo com duas candidaturas competitivas, mesmo que uma diferença de um candidato A para o candidato B seja relativamente pequena, vamos dizer assim, a baixa votação dos demais candidatos impede a realização de um segundo turno. Por isso, a coordenação das campanhas que estão, vamos dizer assim, no primeiro pelotão, estão trabalhando de fato com essa tese de que a eleição no Piauí será de um turno. E aí a gente entra num ponto crucial da campanha, porque faltam pouco mais de 15 dias, né? Hoje são 17. 17. Então nós estamos. Esse mês é 31? 30. Hoje é 17 ou 16? 16 ou 17, Jonas? É 17. Então está faltando 13, 15 dias. Exatamente, né? Como se diz no interior, é de domingo a 15 dias. De domingo a 15 dias, eleições, exatamente, as eleições. Para governador do estado. E aí a gente entra naquela reta final, que não é uma reta final qualquer. É a reta final de uma eleição onde as duas candidaturas estão trabalhando, né, com a ideia de turno único. E então, é por isso que a gente observa a partir de agora cada candidato intensificando as suas agendas. Você tem Rafael Fonteles visitando diversos municípios. O foco agora tem sido interior, João? Do Rafael Fonteles, sim, porque eles imaginam que tem aquela história. O Rafael ainda não é tão conhecido no estado, então na medida em que ele vai numa cidade, fica reunido ali pelas lideranças do município, ele tem a sua candidatura impulsionada, que é uma estratégia, obviamente, também de ligar a sua imagem à do presidente Lula, do candidato Lula, porque essa é um trunfo da coligação do Partido dos Trabalhadores. Por outro lado, Silvio Mendes foca também muito aqui na capital, e a sua candidatura tem em mente que em Teresina ele precisa ter uma vantagem boa, né? Por isso a presença dele também nos meios de comunicação diariamente, tem feito um esforço nesse sentido. Como ele já é um candidato mais conhecido, a preocupação seria exatamente em repassar a mensagem dele de forma mais tranquila, de forma mais serena. E aí, por outro lado, você tem também a candidatura do Partido dos Trabalhadores tentando ligar aquela imagem, né, de Silvio Mendes com a eleição nacional. Enfim, você tem estratégias que chegam nesse momento da campanha praticamente indo para o tudo ou nada, porque, de fato, as duas estão trabalhando com a tese de que a eleição no Piauí vai ser resolvida em um turno. Olha, você acompanha o João Magalhães, além do Jornal Dia a Dia, você acompanha também no Jornal Dia, o João é editor de política do Jornal Dia, e também no portal odia.com. Nós vamos para o intervalo, o João permanece aqui, porque nós vamos para a política do dia. E aí a gente vai discutir, continuar discutindo esse assunto, João. Saber do LS e da Edna e também do Tasso, o que, é que eles apuraram em relação às estratégias de campanha dos dois principais candidatos nesses últimos 15 dias.